never made it, but I know what it takes. Someone by a mix of emotion, got my statement. De hoje vai ser todo assim, deitado. Mentira. Não consigo ficar deitada, gente. Me dá um tiricotico. Falei, desisto. Achei, por acaso, a rede social de um menino que eu achava super bonito na época da escola. Assim, eu achava não. Todas as meninas achavam ele lindo. Todas as meninas. Era meu sonho de consumo que ele me notasse. Mas ele não notou. Não notou. Eu comecei a vasculhar. Assim, procurar mesmo várias as pessoas que eu lembro também, né? Os meninos super bonitos. Gente, tá todo mundo horrível. E aí, sabe o que é curioso? Que os menininhos, assim, que a gente nem dava nada, eles ficaram bonitos. Ou seja, se você é feio e tá na escola, você pode ser lindo amanhã. E se você é bonito e tá na escola, case nesse momento, porque vai ser a melhor fase da sua vida. Depois, ó, só depressão. Eu fiquei chocada, mandei pra uma amiga minha, porque, gente, o menino era lindo, era lindo. E assim, o que aconteceu? Será que ele era lindo e a gente tinha um mau gosto? Não. Será que ele era lindo e ficou feio? Ou será que ele era feio e assim, eu, as meninas daquela fase lá, a gente tinha mau gosto? Quando eu achei a foto dele, eu comecei a lembrar várias coisas assim, que eu, minhas amigas, nossa, a gente ficava, nossa, de longe assim, esperando um dia ele falar com a gente. E assim, nunca falou. Mas foi livramento, gente, eu tenho certeza. Como pode a pessoa ser bonita e ficar feia? Não, não pode, é proibido.